Alô, galera ligada na PES Brasil, aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da dublagem, o nosso comentarista. Representante Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos também agora chamar ele, o nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson, cheio de moral, zoando geral no plantão, o nosso locutor. Cheguei. Tá no pé, tá no ar, a bola vai rolar e rolou! Messi jogou de bola! Leandro ganhou o domínio para o ataque! Necessita colocar o goleiro para trabalhar! A bola saiu! Ô, Elcio! É, garotinho, realmente é uma bola que poderia levar muito perigo ao gol! Garotinho, a defesa está dando muito espaço para esse atacante aí. Ele vai acabar fazendo uma coisa, com tanta oportunidade que eles estão dando para ele. Quem para agora? Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! A bola entrou no meio do gol. A galera. Dagoberto. Souza. Bruno. Ferguson. Messi, é realmente a defesa está muito exposta. Agora dentro da área. Richarlison. Conservam bem o domínio de bola. Bela parada no ataque. Entrou! Gol! Não, ele levanta a bandeira e anula o gol. É, o árbitro não valida o gol. Afasta a defesa. Luan. Diego. Um cruzamento preciso, eles têm uma nova oportunidade. Olha o avião da Webjet informando o tempo. Trinta minutos do primeiro tempo. Webjet, linhas aéreas. Voar é simples. Diego Tardelli. Vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita. Pode cruzar. O que acontecerá agora? É lateral. Sunda, vai embora. Vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita. Pode cruzar. Meu Deus, que é isso, garotinho? Pegou muito mal! Meu Deus, não tem nem como dar uma bronca nele. Mantém bem o domínio de bola.
está o craque argentino Messi. Agora eles têm o domínio. Um belo passe em profundidade. Precisa de sorte dessa bola na área. Domina Dagoberto. Domina Leandro. Parou, parou, parou. É falta. Botou na área. Bela golizão. Diego. Alexandre Pato. Poderá definir bem. Já viu, o importante é não perder a bola. Roberto, corta! Ciranda vai embora, vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita, pode cruzar. Gerard. Escape em alta velocidade. Olha a cara do goleiro. Tentou. A defesa afasta a bola. Alex Silva. Richarlison. Ele dá a bola de novo. Lan. Aí está o craque argentino Messi. Final de primeiro tempo, treinadores vão encher os ouvidos dos jogadores nesse início de intervalo. Gerson, chega mais, me diga aí qual é a sua opinião sobre a partida. Tá na grama, tá no pé, tá no ar, a bola vai rolar e rolou! Começa o jogão de bola. É falta. Parou, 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 Gilson. Falta perigosíssima, garotinho. Vamos ver se eles vão aproveitar a oportunidade. Diego. Marcelo. E agora. Pela linha de fundo. Alexandre Pato. Necessita chutar pro gol. E não puderam penetrar dessa vez. Domina Leandro. É, ele tem o domínio de bola. Ganhou a bola e parou o ataque. Jadilson. Aí está o craque Dagoberto. Leandro. É, a gente tem muita sorte aí. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. O goleiro, tá, é brincadeira. Marcelo. Olha o Gerard. Que vão fazer aí? A bola é sua. Ele defendeu bem. Ferguson. Richarlison. Bruno. Alexandre Pato. É realmente uma chance de ouro. Mandou no meio da área. Né? A bola tirou e gol. Passa o garotinho. Gol! Não, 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 não. Um gol.
quando eram jogados 15 minutos do segundo tempo. Isso aumenta essa vantagem no placar. Esse foi um voleio muito preciso. Esse gol em que... Gerson canhotinho de ouro, deu um panorama sobre a partida. Olha aqui, ó, canhotinho, são os jogos do jogo, estão jogando muita bola, brincadeira. Gerson. Vai embora, vai mais, garotinho. Ele tem um mundo menos, jogou a bola esquerda, vai cruzar. Tentou o chute. Encobre a meta, Gilson. Garotinho, que bola perigosa, rapaz. Messi. Aí estão com a bola. Faltando 5 para terminar o jogo. Aí se apoderou da bola. Passou mal demais. Alex Silva. Domina Dagoberto. Um corte para o Nessão. Despacha a defesa de qualquer maneira. Gerard. A defesa está aí. É uma boa chance. Realmente que classe essa defesa. Está muito bem na partida. Ele se colocou mal e acabou o impedimento. O bandeirinha marca e o juiz confirma. Estão na porta de uma gloriosa vitória. Estamos entrando no tempo de desconto. Essa entrada foi ilegal, ele marcou falta. Paulo expulso, Gilson, para a agulha. Galotinho, o jogador está saindo aqui, ó, revoltado. E aí? Ele está muito impressionado. Prejudicar nessa equipe. Pô, vermelho. Aí o jogador saiu revoltado, Galotinho. Realmente o árbitro foi muito rigoroso. Olha, Galotinho, o juiz foi rigoroso e eu acho que ele foi desproporcional. Realmente não era uma jogada para vermelho. E agora ele causou essa confusão imensa aí no jogo. Afasta o perigo. Messi. É muito fácil para a defesa. Olha o Gerard. É uma boa oportunidade ofensiva. Gerard. O juiz apita e termina o jogo.